Olá, galera, vamos começar o segundo cenário com a Claire. Bora lá. As soon as I find Chris. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Don't shoot! Get down! Come on! What's going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire Redfield. Claire, are you okay? I'm all right. How about you? Can't stay here. It's not safe. Go on ahead. I'll meet you at the station. Onde a Claire arrumou essa arma? Fica aí a pergunta. Leon, I'm sure you beat me here. Só as covas aqui. Beleza. Esse lugar, hein? Tinha essa porta antes com o Leon? Não lembro dela. Bom, uma coisa que eu não vi já. Vou encontrar o Leon aqui. Essa cena com o Leon é bem pra frente, é muito depois essa cena com o Leon. Você já pega tipo, a Claire no meio da história do Leon, gente, não dá um terço da história. Claire, it's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. You need to go. Now. Okay. Let's get through this. Both of us. Eu não vou matar metade dessas porras, só vou sair correndo. Não vale a pena. Gastar munição só. Opa! Sai correndo só. Vai, minha filha.
Ó. Avisei no chat se o som do jogo estiver muito alto por cima da minha voz. Eu já arrumo se for o caso. Mais arma bônus. No padrãozão, né? As bichas estão na cola aqui da sala, hein? Que beleza. Acho que vou abrir e sair correndo. Vai. Ai, caralho. A tauba. Nossa, não tem espaço. Tá bom. Os caras dão um tutorial como se você nunca tivesse jogado o jogo. É o cenário B, cara. A gente já jogou. A força-chave. Eita, caralho. Tá pegando fogo ali, velho. Nossa, isso. Trancado. Mano, tô tendo que jogar com a janela aberta pra poder usar a câmera, sabe? O jogo tá meio escuro. Eu não consigo ver quase nada. Tá foda. Vou ter que dar um jeito de ligar uma iluminação diferente aqui depois. Cara, esse cara pegando fogo, vem que vem. Queda vermelha, blá blá blá. Ok. Inventário pequeno no começo é triste, né? Eu preciso do livro, né, para colocar no esquema, né? O livro pega lá na biblioteca. O bicho tá aqui. Aqui não dá pra vir. Tem outra porta aqui? Não, né? Aqui eu preciso da manivela. Sem caminho. Então eu tenho que matar essa porra mesmo. Né? Caralho, que lenta pra carregar essa arma. Vai, minha filha. Meu Deus. Dá pra passar por aqui? Não. Deixa eu ver se a munição tá aqui.
Eita, carai. Ah, o maninho pela metade. Ouviu bem aí agora? Safe room. Não tem espaço para isso, cara. Munição para a submetralhadora. Cadê a submetralhadora? Olha o bonequinho. Bom, tem que usar o banco, não tem como, né? Guarda essas taubas aqui. Erva azul, vai dar também. É, isso aqui eu vou pegar e guardar também. Cemitério pequeno, por enquanto não dá pra andar com muita coisa na mão, né? Essa munição também vou pegar e guardar, porque eu nem tenho essa arma ainda, né? Vou upar inventário. As tábuas, provavelmente eu vou... É bom andar com elas, porque às vezes tapar uma janela é bom, né? Não sei. Vamos ver. Dá o primeiro save, né? Vamos lá. Se você quiser acender a lanterna aqui... Ah, obrigado. Legal, trancado. Vou ter que subir pra delegacia mesmo. Eu pulo uma coisa da janela aqui, tenho certeza. AK-47. Mano, esse mano não morre, né? Daniel entrou na live aí pra assistir. E aí, mano, cai? Essa arma é muito lenta pra carregar, cara. Eu tô ficando realmente frustrado com ela. Ai, que merda, hein? Não tem uns slots pra voltar. Os caras vão quebrar aquela merda daquela janela.
Ah, só questão de tempo, né? Eles vão quebrar mesmo. Caralho, não tem espaço pra nada nessa merda desse inventário. Isso aqui tá no saguão principal, né? É aqui que põe o componente elétrico, né? Tá, vou pegar ele ali, já vou gastar ele. Ah, legal, eu preciso abrir antes. Vou ter que voltar. Vai, Claire. Tem um bagulho aqui. Tirar de papel. Bom. Vamos ver como é que eu vou balancear esse inventário pequeno. Eu vou guardar isso aqui, porque eu não vou usar agora. Eu vou... Opa. Vou pegar isso aqui, que eu vou usar agora. E aí eu vou abrir o baú lá, então eu vou guardar isso aqui, porque depois eu pego lá na frente. E tem erva verde pra eu pegar e eu somo com os outros esquemas, né? Bora. Mano, você não morre não, velho. Ah, velho, né? Nossa, tem vários itens pra pegar ali, depois eu volto. Vou tentar abrir ali primeiro. Não tem espaço no inventário, velho. Triste. Anybody here? É um demônio ali já. Opa, uma bolsa. Obrigado, estava precisando disso, cara. E aí, o computador. Eita porra. Bet he's not part of the rescue squad. É, ok. Já tô fudido logo desde cedo, é isso. Não, aqui. E tinha uma pólvora aqui também, né? Mano, no medo do Mr. X em qualquer minuto agora, tá ligado? É real, ó, a chance dele aparecer. Peguei tudo que tinha naquela sala? Não, ainda tem coisa lá. Ah, tem aquela salinha que eu não entrei, né? Que tinha uns caras lá, né? Tô com bastante munição, vamos lá. Ó, tem esse cara aqui. Tenta passar por cima da mesa. Deixa ele. Ó, tem esse cara aqui, ó.
Ah, manivela. Não tem espaço no inventário, legal. Bom, já vou misturar as ervas aqui, então. Bom, tem uma pólvora aqui, já vou misturar com a que eu tenho. Nossa, projétil ácido, legal, não tem nem arma pra usar essa porra. É grande launcher, né? Tem alguma coisa pra pegar aqui? Não. Deixa uma máquina de escrever aqui em algum lugar? Eu tô louco. Cara, tem muito maluco aqui, velho. E eu preciso guardar uma coisa no inventário, velho. Ou no baú. Trancado. Missão aqui. Agora vai ter jeito. Vou andar com essa arma sempre carregada porque demora demais pra carregar ela, velho. Isso é louco. Trancado. Mano, eu vou ter que voltar pra usar o banco, é isso mesmo? Tinha um banco aqui, velho, eu não tô louco. Eu tô demais guardar esses negócios no banco. Nada disso eu vou usar agora. Ok. Ah, o que mais eu vou guardar? Que mais eu posso guardar daqui? Essa garfo do aumento eu vou guardar. Eu queria andar com a ferramenta de corte, porque não sei quando eu vou precisar dela, tá ligado? E a manivela também, quando eu vou precisar dela? Não sei. Eu tô quase guardando essa arma aqui. Ela tá com uma munição só. Foda-se. É isso aí. Salvar, não sei cagada que eu fiz, né? Vamos lá.
Tem alguém tentando fazer a luz do banheiro ali, né? Tô com medo de abrir uma porta dessa e vir o Mr. X, tá ligado? E agora eu tô com o vídeo, né? Vou... passar um medo foda aqui. Não tem nada nessa sala. Então, munição aqui. Ah, no corpo do mano. Esse bagulho fica fazendo barulho, tá ligado? Vamos lá. Who was that? Você pode ter treinado contra a Licker, é só andar sem fazer barulho. Olha aí, ó. Trancado. Ele tá andando atrás de mim. Merda. Ele ficou pra trás? Ele tá atrás de mim ainda, né? Nossa, que susto, velho. Esse bicho. Acho que eu já vi essa história antes. Eu tô com o negócio? Tô. Ufa. Ainda vou usar o negócio? Não. Vou descartar porque o inventário tá escasso aqui, tá foda. Tem pilha? Ervitas. Vai dar pra pegar não. Bom, tem um bicho batendo na porta aqui. Vou abrir só por, né?
É na outra porta que ele tá batendo. Ali vai dar no hall principal, né? Tá. Eu vou tentar chegar naquela sala embaixo da escada, porque lá... Eita porra! Esse cara vai ficar na porta mesmo? Sai da porta, véi. Ai, caralho. É, eu vou ficar encurralado aqui. Caralho, tá foda. Safe room. Caralho, tava foda ali. Dá pra respirar aqui, pelo menos. Já sei como funcionam ervas. Munição sempre é bom. Pólvora, mas eu preciso de espaço. Olha isso aqui que eu não vou usar isso ainda. Fazer um tempero aqui. Mais uma coisa, ah, tem a pólvora aqui, né? Guardar. Fazer três serviços diferentes, né? Fazer aquele esquema. Bom, aqui vai ter um bicho na minha cola. É aqui que eu vou usar o bagulho, né? Sei lá qual que é a senha. Oh, caralho. Tá vivo essa porra? Nossa, vou cair embaixo do banco. Mano, tô pegando essas porra. Sei lá quando que eu vou pegar essa arma, tá ligado? Ah, caixinha. Autosave. Por que o jogo deu um autosave? Na orelha do cara, dá um tiro aqui, ó. Não dá. Não dá pra andar com essas porra, velho. E essa aqui não dá pra misturar, né? Ai, velho. O inventário tá foda.
Solar Stars. Tô vendo um bonequinho aqui. Cara, tô achando bastante essa munição aqui, né? Cadê a arma? E cadê o Leon? Seu irmão não está aqui. Vai embora o mais rápido possível. Ok. Vai embora, Claire. Mesmo esquema, precisa do pendrive, né? Ah, bateria. Mas eu não tenho lugar de inventário, legal. Vou ter que voltar aqui depois. E... ah, é a senha do cofre. E uma erva vermelha. Mas não tem espaço no inventário. Tá foda de espaço. Já dá pra combinar aqui mesmo? Opa, já dá pra combinar direto. Bom, pausa estratégica aqui rapidinho. Ó, dá pra trocar roupa? Essas roupas aqui. Eu tenho 3 roupinhas. Parece que aqui tem mais coisas. Tem uma pólvora, um first aid. Eu acho que eu tô bem... bem munido de curas, né? Tinha um líquido aqui, né? Eita porra! Sai da frente! Cara, eu vim pro lado errado, era pra me deitar na safe room. Tomei no cu. Caralho! Nossa, velho! Aqui é a sala do Licker, né? Vai vir ele e o Licker, eu tô fudido. Ah, não! Sai, Licker, sai, sai! Tá. Depois que tava no safe room lá atrás, eu virei pro lado errado na escada, velho. Cacete. Vamos lá de novo. Explorar aqui em cima antes. Aproveitar que eu voltei, né? Shit.
com a cabeça torta, tá ligado? É difícil de acertar. Chave. É aqui que eu vou usar o C4, né? Onde eu lembro. Boneco aqui. Cai logo, porra. Vai ficar pendurado só. Tá falando C4, beleza. Aqui é a biblioteca, né? Não, antes eu vou. Que os caras são cegos, já sabia. Porta. Cara, você não morre não, velho. Ai, velho, eu odeio gastar tanta munição do bicho não morrer, tá ligado? Boas balas, né? É uma lentidão carregar essa arma, hein? Puta que pariu. Apesar que ela foi direto passar nas costas dela, né? Seu corpo aqui de dentro. Aqui uma senha, sei lá qual é. Essa caixa louca. Cofre. O checkpoint de novo. Essa porra já dá pra misturar agora, né? Isso aqui é .45 e é .9mm. É da outra arma que eu guardei. Beleza.
Ó, aqui é pegar o recado do Leon. Essa porra aqui. Fro. Não deve estar com nada, né? Eu tinha outra coisa aqui antes. Meu inventário tava diferente da outra vez, né? Tinha algum lugar numa erva verde que eu não peguei. Bom, documento eu consigo pegar, o resto não. Ok, o bicho vai aparecer agora, né? Jesus, stay back! É só acertar a porta agora, hein? É descer a escada e virar pra fora. Melhor, pra dentro da escada. Pra cá. Vai, Claire. Olha os passos do maluco. Cara, dá pra ouvir ele. O surround tá violento. Dá pra ouvir ele aqui, ó. Ele não entra safe room, né? Se ele entrar safe room, eu tô mancado. Isso aqui até eu pegar a pedra. Bom, pegar outra arma de volta, né? Já achei a munição dela. Eu preciso do detonador também, porque eu vou colocar a bateria que eu vou pegar lá em cima. Reserva azul, vou combinar já com as outras aqui. Fazer um esquemão topzera. Temos devagar carregar essas armas, velho. Nossa. Isso foi ele batendo, arregaçando uma porta, não foi? Agora que eu vi, vocês não conseguem ver quantas balas eu tenho na arma, né? Porque a minha câmera tá bem na frente. Aí, deixa eu ajustar isso aí, peraí. Coisa rápida. Vou jogar desse lado aqui. Peraí. Acho que agora tá bom. Bom, agora dá pra ver quantos balas eu tenho, né? Beleza. Bom, saí da sala aqui, né? E o maluco vai estar onde? Eu tenho que voltar lá pra cima. Caralho, que susto da porra. Achei que ele ia abrir essa porta. Mano, onde que ele tá, velho? Mano, ele tá aqui fora, velho. Eu vou sair vazado. 3, 2, 1, vai. Tá. Nossa, velho.
Bom, vou tentar chegar na biblioteca. É por cima. Vai, mano. Onde era o caminho? Era aqui. O cara vai cair aqui. A biblioteca é aqui. Bom, o livro dá pra usar na estátua lá já, né? Esses malucos aqui vão tomar no cu, viu? Mano! Tem que usar o bagulho, não tem como. Grito da mina. Eu tô ouvindo os passos dele ainda, velho. Véi, onde que era a estátua? Calma aí. Sala de arte aqui. É pela saída de emergência. Ok, pra cá. Mano, os caras não morrem. Tô indo pelo caminho certo? Pô, eu tenho a minha chave aqui agora. Calma aí. Aqui é uma safe room. Não, aqui não é uma safe room. Corre. Caiu uma coisa do teto, né? Eu ouvi. É o leaker. Anda bem devagar. Ai, que porra! O maluco tá na porta me esperando, véi. Cara, não tem um momento de paz nessa merda, mano. Tá foda. Caralho, mano. Desenhei a cabeça da mina na parede.
Mano. Os caras não caem, velho. Bom, o corredor aqui embaixo tem o Licker. Já usei essa chave, vai embora. Deixa eu chegar lá embaixo da escada de novo. Tem um bicho atrás de mim, né? Eu já ouvi. Vou usar do cartão pra abrir aqui, né? Agora. Mano, filho da puta, eu vim pra cá. É ele ali, né? É. Eu deixo ele dar um pelé nele. Vai vir pra cá, eu corro pra cá. Beleza. Calma aí, eu tenho que olhar o mapa, não tem como. Esse corredor eu vou pra esquerda e depois vim pra direita. Carai, mano. Tá osso. Bom, vamos ver. Ah, caixinha. Drive, né? Ok. Vou usar isso aqui. O cara tá aí na porta já. Puta merda, hein? Pega o forchete. Não deixa o forchete. Tô com coisa no inventário ainda. Eu quero isso aqui. Eu vi na sala lá. O fundo verde tá zoando aqui. Bom. Vou salvar de novo, né? Tá foda. Eu tô suando aqui, velho. O bagulho tá aqui fora, né? Tá só esperando sair. Stars era onde eu, a sala da Stars era no segundo andar, no terceiro andar. É no segundo. Calma, tem uma munição aqui. Tá, calma aí. Ei, caralho. Nossa, ele tá de costas, ele não me viu. Ele foi embora? Ah, ele tá voltando. Ah.
Caralho, que porra. Eu vou subir a biblioteca. Eu precisava pegar o bagulho lá, velho. A bateria e abrir a porra do bagulho de arma. Sai do meio, mano. Caralho! Son of a bitch! Merda! Ele tá aqui. Ai, caralho. Eu não vou conseguir passar no corredor do Licker, velho. Vou dar a volta por aqui. Cacete. Eu tô indo pro lado errado, né? Fuck, calma, deixa eu olhar o mapa. Cara, eu precisava dar uma limpa nesses zumbis, mano. Tá foda. Eu peguei o cartão, né? Eu consegui pegar uma arma ali. Tem que virar pra esquerda aqui e entrar na sala. Caralho, mano. Bicho. Nem calço. Ai, caralho. Não tá esperando esse bicho aqui não, mano. Maluco, tô suando. Você vai de launcher? Mano, se vir mais cara fora o Mr. X, eu não consigo matar. Da hora, acabou as munições. Correr e rezar pra não dar de cara com ele. Tem cara na porta já, puta merda. Calma aí, deixa eu olhar. Eu consigo chegar na sala da Stars agora? Não, eu vou voltar pra Safe Room. Pegar as munições dessa porra. É, tá embaçado, né? Tem que chegar na sala da Stars, mano. Tá difícil, eu não tô conseguindo chegar lá. Toda hora alguém me pega no meio. Tá olhando no mapa. É, sala do chuveiro. E tento pegar a submetralhadora. Acho que é a última arma que falta eu pegar. Aqui.
Tô vendo os passos dele de novo já, vai tomar no cu. Carta do Chris. This does not sound like Chris. É ele? Cara, eu vi uma porta abrindo, velho. Tô louco. Vou pegar ela tudo. Mano, o maluco tá aqui do lado, velho, tenho certeza. Olha isso, tá muito alto o passo. Deixa eu já fazer o caminho que eu vou fazer quando eu sair daqui. Sair e virar pra direita e ir reto até a sala do chuveiro. Ele tá na minha cola, né? Eu não vou nem olhar pra trás. Eu preciso chegar na sala de onde explode. Onde que é? Onde tem que colocar o C4 no andar de cima? É. Caralho. Eu não quero usar a munição dessa merda ainda. Calma aí. O C4. Merda, o cara entrou aqui, né? Mano, preciso... Vai. Meu Deus, corre. Caralho, mano. É muita tensão. Corre, Claire. Chegar lá na safe room de novo. Calma aí. Se eu conseguisse pegar aquela pólvora ali também seria bom, né? Bom, tem uma erva verde aqui. Eu já vou usar agora. E não me curou tudo, ótimo. Eita porra! Eu não esperava ele vir pra essa porta de verdade. Cara, onde que é a porta aqui? É aqui. Caralho!
Tô perdido. É aqui mesmo. Pegar a munição da submachine gun. Fazer umas trocas aqui no inventário. O maluco tá foda. Tinha coisa pra pegar na sala da Stars ainda, né? Tinha um spray de primeiros socorros lá. Não quero usar spray agora porque... Essa pólvora, eu vou deixar ela guardada porque... Vou tentar pegar outra que tá lá. Pera aí, rapidão. Zerado de munição dos programas. Mano, esse maluco tá aqui, né? Carai, velho. Deixa eu ver o caminho que eu vou fazer, ó. Sair daqui. Subir a escada. Eu podia tentar pegar os bagulho na sala do armário, né? Mas se o cara na minha cola vai ser foda. Deixa eu ver o que eu faço. Se eu subir... É, tem a sala que eu abri aqui. Eu preciso ver o que tem lá, né? Bom. Eu posso tentar chegar na sala da Stars lá pra pegar o First Aid. E a serva vermelha, se bem que não tem nada pra misturar com ela agora. Vou pegar só a First Aid. Tem um mapa ali que eu não peguei também, né? Saindo lá pela biblioteca. Só não quero ficar encurralado. Deixa eu ver o que eu faço. É uma erva verde lá na casa do cacete. Eu posso pegá-la depois. Eu posso tentar matar o Licker lá também, né? Ficou muita coisa pra trás, velho. Bom, a princípio, eu vou subir, chegar na sala da Stars, pegar o First Aid, ver o que tem lá, depois subir de novo e ver o que tem onde eu estourei. Ou subo direto, acho que eu vou subir direto. Mano. Caralho. É um pouco forte esse negócio. Bom, o cara tá aqui.
Mano, eu não sei a senha dessas porra. Tinha um papel, né, com essa merda. Tá tudo fodido. Eita caralho! Vai! Vou usar o Force Shade. Vou tentar dar um tiro com essa porra nele, né? Caralho, esse bicho aqui pra me fuder. Mano, essa porra é o demônio. Caralho, mano. Merda, aqui eu tô encurralado. Fuck. Ah, tá, não sei, carreguei. Ele ficou me olhando lá embaixo, ó. Ah, ele sobe escada, mano. Eu não achei que ele subisse escada não, for real. Não acertei o tiro não? Caralho, irmão. Ele caiu, né? Ok, better move it. Eu preciso pegar um negócio aqui. Tinha aqui. Era o mapa, né? Caralho, mano. Essas porra aqui. Cacete. Vou dar loja. Gastei muita munição. Bom. Essas são as únicas missões que eu tenho. Mano, vai muito tiro pra matar ele, cara. Não vale a pena usar. Foda. Bom, o que eu preciso fazer? Tem estátua lá, mas eu não sei a senha. Foda. Posso tentar matar o Licker lá embaixo, né? Vai liberar um caminho pra eu conseguir correr. Acho que eu vou voltar. Por onde? Deixa eu ver.
Bom, pela porta trancada depois do escritório da Stars, né? Stars. Aqui. Vou pegar o First Aid. Que isso aqui? Pólvora. Bom, foda-se. Pegar o mapa aqui. Ele tá aqui. Ele foi pro outro lado, cara. Ele tá perdido. Tá, pegar o líquido. Cadê esse cornudo? Tá ali. Cara, morreu não? Agora do First Aid. Mano! Esse cara aguenta quantos tiros dessa merda? Caralho, hein, véi. Calma aí. Tem cara aqui, né? A porta ali não dá pra abrir, tá trancada. Eu me encurralei. Nice. Vou tentar subir lá na... Pera, aquela pólvora tem espaço no inventário? A biblioteca. Yeah.
Já não consigo fazer nada com calma, tá foda. Tinha aquela erva verde aqui atrás. Tem nada aqui, né? Só uma porta trancada. Uma porta trancada? Mano, eu não lembro assim esses bagulho, velho. Essa mina não morre, mano. Tem uma pólvora ali que eu poderia fazer uso, cara. Só que não tem espaço no inventário. Será que só essa erva verde que eu quero no life? Tinha uma erva vermelha em algum lugar, né? Na sala da Stars, né? Puta merda. Que já seria um picker de bom. Mano, eu queria ter tempo pra mexer ali sossegado nessa sala aqui. Pra poder colocar as senhas do rolê, tá ligado? Mas... foda. Não dá pra chegar lá, cara. Com calma. Que merda. Bom, vou tentar ir pra Stars. Essa sala aqui, direita e direita e subir a escada. Ainda não peguei tudo pra pegar na sala. O que mais tem aqui? Mano, esse espaço maluco tá entrando na minha cabeça, velho. Thank you.
machucado. Não tem slot pra colocar essa faca. Mano, eu precisava mexer naquela sala dos armários lá. Tá foda. Eu preciso chegar lá com tempo, velho. Meu tempo chegou lá vazado, tá ligado? A melhor coisa que eu posso fazer agora é voltar pra pro principal e tentar dar a volta. De novo, ficar dando a volta. Não dá pra ir direto num caminho, tá ligado? De novo. Será que eu consigo pegar a pólvora agora? Caralho. Tem slot no inventário pra colocar essas porra? Não. Sair e virar pra esquerda pra voltar no... lá na... Ai, caralho! Nossa, na boca, velho. Fiquei até tonto de verdade com esse rolê, tá ligado? Oh, foda que eu consegui abrir os armários ali, mas... não consegui pegar o que tem dentro. Tô sem munição das outras armas. Dá pra fazer, tentar pegar essa munição aqui. O cara tava na minha cola ali fora já. O Left tá em caution. Dá uma salvada aqui, né? Só por desencargo. Ele vai dar um socão aqui fora. Ele tá aqui fora, velho.
Carai. Tenta pegar aquela munição ali. E tá aqui, né? Cacete, velho. Eu não consigo escapar dessas coisas. Tô encurralado. Ah, caralho! Ele tá na frente, eu não vi. Tiro de ácido, foda-se nele, né? Caiu, né? Aqui que nem o Resident 2, dá pra pegar o item quando cair dele. Calma, as munição dele, não cai? Não. Nos outros Resident caiu umas munição dele. Era topzera. Cara, não tem muito o que eu fazer, né? Eu tenho que descobrir a senha daquelas merda, daquelas estátuas, mas eu não faço ideia. Não dá pra saber qual que é essa porra, tá assim. A única dica que tem é essa merda aqui. Pode roubar? Eu vou fazer o seguinte. Ah, velho, sai daí. Se fuder esses caras, eu tô ficando nervoso já. Eita porra. Why won't he just stay down? Eu vou salvar, mano. Eu vou roubar. Eu vou olhar lá no save do Leon. Qual que é a fucking senha do rolê? Caralho, mano, ele tava longe, velho. Eita caralho. O bicho quer me fuder agora, hein. Tá da frente, caralho. Mano, o bicho travou a porta, velho. Fuder.
Ó, oh, eu vou salvar. Eu vou lá no save do Leon, deixa eu carregar. Vou olhar a senha no save do Leon. Foda-se. Preciso vou mesmo assim, né? É. Vou tirar uma foto, peraí. Agora eu consegui chegar lá, né? Vamos lá. Vamos ver se a senha é propaganda da Mistel, ó. Da Mistel paga nós. Vamos ver se a senha é a mesma. Cara, nem vi que estátua era essa. Ah, é a mocinha. Bagulho diferente, vem. Não é os mesmos, não. Não sei, então. Outra coisa, o chão vai quebrar quando pisar aqui também? Vai, ok. Vai que não quebrava, né? Ah, vem. Não sei não. Tô travado. Dá pra tentar abrir a mesa ali, né?
Mas vou ter que matar o filho da puta aqui. Tem um bicho aqui, não tem? Caralho. Mano, essas porra não morrem não? Eu tô sem munição nenhuma, velho. Posso me dar o luxo não. E o 103 também, né? Não, o 3 também tá faltando. Nice. Aqui não dá pra abrir, 203, 208, não dá pra abrir nada. Eita porra, ele tá aqui. Sente meu cheiro, é pra saber onde eu fui, essa porra. Eu só dei a volta nele, né? Será que ele vai estar na sala ainda? Tá dando a volta, né? Eu queria abrir a porra do negócio, velho. Tá foda. Grandes bosta, hein? Opa, achei o caderno. O da hora é que bom, vamos ver, vai. Era assim mesmo? Bode, lira e passarinho.
Eita porra! Nossa, velho! A luz. Ah, velho, me deixa em paz, mano. Tomar no cu. Onde estão as outras estátuas? Então, vamos revelar esse filme, né? Apagar a luz, né? Ah, já sabia essa porra, já tinha feito isso até, foda-se. Bom, vale mesmo a salvada? Save número 10, ainda tô nessa poça da delegacia. Tomar no cu. Bom. A estátua do leão, tipo, foda-se a senha. Dá pra saber alguma coisa atrás? Não dá pra dar um zoom nessa merda, não? Porque parece que tem uns negócios, tá ligado? Calma aí. Ah, velho, sei lá. Tentar chegar lá na estátua eu vejo. Pelo menos que o filho da puta tava lá, né? Mano! Não consigo desviar essas porra. Ele pelo corredor da Stars, né? Vacilei. Ó, só descer ali e entrar na porta, né? Apesar que o filho da puta não tá bem aqui, tá ligado? Estátua do unicórnio, ok. Unicórnio. Gêmeos, Libra e... Parece o bode, né? Ah, não, é isso aqui.
Eita porra. Ele não me viu. Agora ele viu. Eu nem lembro onde fica a última estátua, tá ligado? Só vou correr aqui pra dar um pelé nele. Onde fica a última estátua? Deixa eu dar uma olhada no mapa, porque eu não lembro, cara. Era do outro lado, né? Aí tem o cofre ali também, que agora tem a senha dele, né? Verdade, verdade. Ah, a estátua fica lá mesmo embaixo, né? Porra. Porque no saguão principal. Só que qual é a porra da senha? Eu vou tentar chegar ali pra ver aquele cofre. Eita porra, tá aqui ainda. Cara lerdo da porra. Puta, aquela mina lá em cima que eu não matei, né? Já peguei tudo que tinha que pegar aqui. Já. Ele entrou aqui e tá ali fora. E aí? Eu tô vendo ele passar tipo do meu lado direito, tá ligado? E sai correndo, sai correndo. 3-1, vai. Aí tá linda, mano. Os caras tá devagar demais, velho. Ele não viu, não, né? Tô escondido atrás dessa porra. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Isso, vai pra lá. Era aqui o cofre? Era. Deixa eu pegar a senha.
Esquerda 9, direita 15. 9, 9, 15, 7. Ei, carai. É o contrário, né? E aí? Ela tem que perder cada vez. E aí, véi? Não tô louco essa porra. Nove, quinze, sete. Esquerda, nove, direita, esquerda. É, esquerda, direita, esquerda. Calma aí. Eu tô olhando o cofre da sala certa, né? Não, esse aqui é o cofre errado. Esse aqui é um cofre na sala Stars. Não, esse cofre. Caralho. Agora, como chegar na sala da Star, se o maluco tá na... Ele... Acho que ele tá na biblioteca, né? É só esperar ele sair pra cá, né? Mano, qual que é a cena dessa merda, né? A única dica que eu tenho é essa aqui. Deve ver alguma coisa do contrário. Não dá pra dar um zoom nessa caralho não, né? Não entendi nada dessa porra. Aqui, ó. Aqui é impossível ver. Aqui dá pra ver alguma coisa atrás, ó. Um desenho. Parece um pássaro, né? O último. É, o último destreza que é um pássaro. O outro. Não entendi o que é. E o primeiro tá muito fraquinho. Será que no... aqui dá pra ver melhor? Aqui não dá pra ver nada. Sei lá. Eu tenho certeza que o último é um pássaro. Que beleza. Ele vem aqui? Eu preciso ir na sala da Stars, velho. Ah, eu vou chegar entrando. Não, ele saiu. Por baixo, ok, eu vou por cima.
Tem um cofre aqui. Onde que fica o cofre aqui? Onde fica o cofre aqui? Mano, tem um cofre aqui mesmo? Olha o que o documento tá falando. Escritório Oeste. Ah, ele foi mudado de lugar, né? Escritório Oeste, primeiro andar. Onde que é o escritório Oeste? Primeiro andar. Era... é lá onde... é lá embaixo mesmo, por onde eu passei. Ah não, foi onde o cara tava, né? Ah, caralho! Mano, os bichos tão com imã, velho. Vou usar meu último bagulho de piralagem. O cofre tá aqui. Tem que fazer direto? Era bem o que eu tava querendo nesse momento, né? Mas obrigado. A sala tá completa? Ainda não, tem coisa pra pegar nessa sala ainda. Vou vacilar, o cara tá atrás, né? Mano, tem que descobrir a porra dessa senha, né? Ó. Que porra é essa? O primeiro parece um peixe, tá ligado? O que é parecido com um peixe? Isso aqui. E o outro parece... velho, não consigo ver, entender. Último passo, tenho certeza. Tentar tudo? Não passa, não é?
Velho, não é possível. Opa. Não vem aqui atrás não, né? Pelo amor de Deus. Ah, isso aqui você coloca o distintivo lá, né? Que eu não peguei de volta. Que beleza. É o Birkin aqui? Won't budge. Hello? Hey. It's okay. I won't hurt you, I promise. Do you need help? Here, you can take my hand. Sorry, I can't understand you. You need help. Why? Por quê? Olha lá. He's right behind you. What? Oh my god. Eu preciso abrir o olho. Nasce. Não.
eu dou um tiro nele só pra, pra testar. Mutou. Tiro ácido. Mais um de fogo. Ah, ele pegou. Ai, caralho. Ai, cacete. Tá uma facadinha no olho, tô. Ouço, mas não vejo. Cadê esse filho da puta? Ai, caralho. Abre o olho. Merda. Yeah.
Caralho, Claire. Barba vermelha aqui em algum lugar, não tinha? Nossa, ele me prendeu no cantinho, velho. Que merda. Acabei matando na granada, né? Yeah, I promise. Everything's fine. I just need you to lower that ladder for me. Will you help me find my mom? Your mom is down here? I think so. I hope so. Yeah, of course. I'll help you. Na vasculhada aqui que tinha vários itens, né? Granadita. Peguei tudo, né? Só não olhei. This way. Peguei. It won't move. Puxa essa aqui. Medicine. Umbrella? That big pharmaceutical company? My mom's always at work. I don't get to see her much. Well, hopefully you'll get to see her again soon. Mm. So, where's your dad? He, worked with my mom, but he's gone. Wow. Both of my parents are gone, and it's just me and my brother.
Good. Oh, I'm sorry. Don't be. It means we've got something in common, and that's a good thing, right? E agora? Where is the way? Onde essa escada vai dar, né? Ah, aqui é o caminho. Sure, this is the way? This is how my mom took me last time. Sherry? I've been looking everywhere for you, Sherry. Brave little girl to leave your house in the middle of this mess. On the ground, hands behind your head. You can't be serious. On the ground, now. Sherry? Tie your hands. Why are you doing this? Shut up. Tie her. Mas que filho okay, da puta. Then. You tie her up now or she dies. What's this all about? Child endangerment for starters. Sherry, come here. What are you gonna do to her? None of your fucking business. You hurt her, I swear to God, my brother is stars and I fuck. Sherry, get over here. What's your name? What's your fucking name? Claire! Sherry, you come with me now or say goodbye to Claire. Okay, okay, I'll go. É, devia ter falado sobre o nome dela, né? You better be taking me to my mom. Absolutely. Him, he's full of shit. Stop hurting her, please! Don't tell me how to do my job. Stop! Let me go! Let me go! Obviously, nobody taught you manners. We'll fix that. Oh, yes, we will. Let me go! Let me go! I'll get you, you fucker! Stay safe, Sherry. Okay. Key card first. And then that asshole gets what's coming to him. Eu vou explorar ali embaixo que ficou um lugar faltando, né? Tem pra pegar aqui ainda, mas... O quê? Ah!
Armários, eu gosto de armários. Ervas. Agora sim. Nossa, tá ficando escuro. Deixa eu acender a luz aqui. Acendido. Já vi um líquido ali. Apesar que ele não me sentiu ainda. Dando bem na maciota. Sala de tiro? Sim. Fechado a viatura. A chave da viatura. Ok. Uma chave que eu não tenho. Esses zombies vão levantar, né? Eu quero saber por que não tem uma munição aqui nessa merda, nesse lugar. Ah, tem ali. Só isso? Tem mais nada aqui? Mais nada. Poxa. Deixa essa porra carregada, né? Com leaker. Locked. Essa música. Tá ali ainda. Então, vamos abrir o carro, né? Tô com duas armas do de 9mm. Eu quero só equipar essa outra, não.
Tem como eu trocar a ordem das armas aqui? Ah. Aqui. Melhor do que a outra 9mm, né? Bom, ali tem o Licker, eu vou deixar pra depois. Aqui embaixo. Must be where that guy came from. Ah, ele é o chefe de polícia. That bastard is the police chief? Mapinha. Uma chave que eu não tenho. Acho que eu tenho que ir lá onde tá o Licker mesmo, viu? Vou ter que ir lá. Cadê minha lanterna? Tá descarregando. Calma aí. Minha luzinha. Ela para carregar. Beleza. Tirar o mapa antes para ver o que me aguarda aqui na frente, né? Ok, depois do Licker tem o canil. Cachorro do demônio, do Satanás. Olha o bicho vindo. Erva azul ali. Ele tá comendo os cachorros, ok. Deixa ele jantar aí de boa. Posso jogar a chave fora, né? Meu Deus, tem dois. Esses buraquinhos no chão quer me dizer que a Sherry vai ter que passar por aqui depois. Ou os Licker podem passar por aqui também, né? É. Não sei o que achar. Aqui é o necrotério.
Ah, tem um cara que tá com uma chave dentro. Qual que é o nome do registro? Três, quatro, sete, sete. Mas não deve ser o número do rolê, né? A gente vai abrir todos, né? Vou tomar um sustinho. Mafro. Barato. Deixa ela que essas porra levanta, né? Se fosse pra tomar um susto, falhou. Eu não tomei susto. Vazio. Caralho, mano. Quem era o cara que eu tava procurando? Era a minazinha aqui, será? Caralho. Aqui é a pessoa que tava com o bagulho na mão. Justin Hansen. Ah, tá aqui, ó. Caralho. Nas costas dele, mas... caralho, velho.
bicho dá um sprint, tá ligado? Se fuder. Manivela. Vamos ter que passar nos líquidos de novo, né? Ah, velho, vai tomar no cu. Vou usar aqui. Nossa, o bicho veio por cima. Deixa eu olhar o caminho. Mesmo tem um líquido aí, né? Tá as comidas aqui. Ó. Virou um trabucão, mas beleza. Tinha uma porta de ouro lá atrás, né? Vamos dar uma olhada antes. Certeza que aqui é caminho. Voltar. Caminho, onde que era essa porta? No corredor do Licker, é claro. Eu vou entrar de buenas aqui. Maninho lá levantar. Bom. Ah. Rolo de filme. Algo a se pegar aqui? Não. Os caras se matam aí, né? Não sei se o Licker vai vir por aqui, né? Melhor ficar esperto. Ok, não veio.
Musiquinha assim, viu? WB é William Birkin? Deu merda. Caramba, isso é pra uma porra, hein? Já tô na delegacia de volta, né? É bom que então? Vamos salvar, né? Que o Mr. X, filho da puta. Bom, aproveitar que eu cheguei na delegacia de volta. Vou dar aquela parada. Tem que rearrumar o setup aqui, porque tá ficando escuro. Aproveitar e fazer uma pausa. Valeu, gente. Falou.